Galera, ídolo aqui na conta do Gabs, vamos dar uma olhada no time dele rapidão. Tem o Mbappé, isso aqui deve ser full inegociável, né? Handicap FC, primeiro, retirou recente, só 3 jogos? Deve ser recente, né? Ou ele não usava, não sei. Ou ele tirou recentemente, ou ele não usava e começou a usar agora. Mas legal, parece que tá com um time full inegociável. Vamos ver se a gente imita pra ele aqui, bora. O goleiro era o Rafael, era o Felipe, não era o Rafael? Acho que eu falei errado mesmo, eu falei o Rafael, mas acho o Felipe mesmo. Ah, é o Barnes, né? É o Barnes Mid, chat, 87. O Baby é 86. O Baby é melhor que o Mid, né? Porque é a mesma carta quase e é central, né? Se duvidar, o Baby é mais caro que o Mid por ser central, por causa da posição, viu? Qual que é o preço desse Barnes Mid, chat? Nossa. Aff. 160 mil moedas, chat. Se for, viu? Ele tem o Ney. Deve ser primeiro dono inegociável esse Ney? É. Primeiro dono inegociável, o Makelele Baby, Rashford Player Pick com 129 jogos, 74 gols. E alguns reservas aqui, Super Subs, com o Socrates Baby nos não relacionados e o Maximan Ouro ali no time com 7 de... Eu acho que não, Matheusão, não compensa, porque pode vir DME que peça Icon e aí você vai se arrepender de ter mandado Icon e DME que não pedir, entendeu? Eu acho que não compensa, mano. É 74 de finalização. Ele é um dos icons mais baratos, né? Tipo, 150 mil. Que dó, né? Não lembro agora. Mas tá aí o time dele. Esse De Bruyne, será que é primeiro dono? Rapaz, hein? De Bruyne, Totti, primeiro dono inegociável, chat. Ele colocou o caçador, deve estar usando de meia. Excelente. Já tem o Mbappé, primeiro dono inegociável. Fez o Essien Baby também, Icon Baby. Show, show. Vem em inglês. Os caras. Pode ser o Maldini Mid pra vocês chorarem, hein, secadores. Olha, o Cannavaro Baby não é mal, né, chat? Não é horroroso. Tem o DME dele lá do Cannavaro Prime, que é um pouco mais caro, né? Mas tá aí o Cannavaro Mid. O Cannavaro Baby. É, horrível ele não é. Ele só tem um passe bem ruim, categoria técnica não é tão boa. Mas tem pace, né? Mercado razoável, né? É. Vale ali seus 750, por aí, justo. Galera, mais um ídolo aqui na conta do Gavioli. Vamos dar uma olhada no time dele bem rápido. Este Mbappé, será que é primeiro dono? Ah, tá lá, Mbappé veio, então tá bom. Tem o Guardiola, Baby. Tá, show, show. É o Baby atacante, né? É o Mid é ponta. Ele é bom, chat? O Stoichkov? Porque o Mid é PE, né? O 90. Eu sei que o Stoichkov Prime é maravilhoso, né? Porque esse jogo 3 de perna ruim não é tão ruim como era nos outros Fifas. Agora esse Baby eu já não sei, viu, chat? Ele não é muito caro, mas também não é barato. 500 mil, né? Respeitável, chat. Valeu, Deco, pelos 2 meses de sub, mano. Tamo junto. Vamos dar uma olhada no time. Ele já fez o... Senhor Luisito Soares. Salve, Pele. Mais 1 mês e mais 6 semanas de lockdown aqui na Irlanda. Obrigado pela CIA. Tamo junto. Ô, salve, Deco. Salve aí pra Irlanda, mano. Tomara que dê tudo certo aí, mano. Que melhore a situação. É nóis. Obrigado pelo resub. Holanda é bom. MC pode ser o Gulitão Mid, né? Pode ser o Gulitão Mid. É, o Seedorf Mid. Não, o Seedorf Mid é GG também, chat. Não é o Gulit, mas também é uma boa opção, né? GG. Olá, o Gustavo deu 5 subs de presente. Como sempre, brabo demais, mano. Valeu, Gustavo. Obrigado pelo carinho e pelo apoio, mano. Tamo junto. Esse Seedorf aqui é bugado. É mais de 1 milhão. Caramba, hein?
Pelo menos é o mid. Esse aí é o mid, né, chat? O Yashin mid. Bom, melhor que o Van der Sar deve ser, chat. E qual que é o valor dessa carta? Esse não tem a boina, né? Esse é meio chato. A boina acho que é só o Prime e o Moments acho que não tem também. Por incrível que pareça, ele nem é tão barato, né? Ele é quase 400 mil. E... La Pulga, El Messias! Nossa, 490 jogos, 336 gols, 278 assistências. Messi brabo. Tem o Vardy aqui também, Delpy Baby, Ronaldo Baby. É o Cantona? Cantona mid, chat, absurdo! Milionário, multimilionário francês! Insano, chat. A carta dele é um absurdo. Caramba, eu vou dizer que eu esperava até mais, mas 1 milhão e 600 mil. Se alguém me perguntasse quanto esse cara custa, provavelmente é porque ele não tem tanto pace quanto os outros, deve ser. Mas eu ia chutar uns 2,5, pra ser bem sincero. 1 milhão e 600 até me surpreende, mas ainda assim um icon francês insano, chat, porque o Cantona nesse jogo é muito bom, olha os números dele, né? 5 de finta, 4 de perna 1, em alta média, 1,88. Com essas estatísticas de ritmo, finalização, passe, olha os dribles, olha o físico dele, entendeu? O Jorge Molina com caçador, ele pegou aqui primeiro o dono inegociável, colocou no ataque dele bugado com 7 de química. Cara, se isso não trouxer o Ronaldo Cascão, chat. Trouxe chave, baby ou mid? Chave, baby, né, chat? Esse é o Baby não é tão bom, né? Porque ele não tem nem defesa, nem físico e nem pace, né? Custa 400 e pouquinho. É, não é dos piores, mas também não é dos melhores, né? Vamos dar uma olhada no time dele. Ele, é o Gullit 90, que é primeiro dono inegociável. O Ronaldo no player pick, né? 93. Colocou o Duncan com o Dybala. Esse Ney... também é primeiro dono inegociável. E esse Rashford Informe também é primeiro dono inegociável. Bons jogadores de primeiro dono inegociáveis, hein, chat? Tem ainda o Renato Sanches, 82, e o Sadio Mané no banco. Pode ser o Vieira, né? Vieira, baby, chat, pra fazer a dupla ali com o Gulitão, mano. Não é o mid, mas o baby já tá excelente, chat. Cê é louco. Nossa, ele tá 2 milhões... Multimilionário, chat. 2 milhões e 169 mil. Caramba, tem só 5 Vieira Baby no mercado, que ele não tá mais nos packs, né? Absurdo, chat. Muito bom mesmo, mano. Obrigado, Gamitos, pela donate! Parabéns pela iniciativa e pelo seu trabalho, Pelé. 999.999. Tamo junto, Gamitos. Obrigado aí pela donate, parceiro. Mais 10 reais pro Lar de Maria. Ídolo Baby é o mid, hein, chat? Pode ser o Gullit mid. Ou o Baby. Mano, a gente acabou de falar do Gullit Baby e tiramos ele, chat. O pessoal do vídeo nem vai ver. A gente tava resenhando aqui falando da diferença, porque o Gullit Baby não era tão meta comparado aos outros. Ele tava bem abaixo, porque ele não tem fôlego, não tem reação, não tem dedicação a... Aí o cara veio, mano. Tá assistindo a live alguém da EA aí ou não? Nem vou falar isso muito alto, senão vai ter gente achando que eu tô falando sério, né? Que não vê que é uma brincadeira. Vai falar, nossa, lá, a manipulação. Tem gente da EA na live do Pelé. Sempre tem, né? Mas Gullitão, baby, mano. Caramba.
1.300.000, né? Carregados pelo fato dele ser o Gullit, né? E não pela qualidade em si da carta. Não, obviamente, que seja uma carta ruim, não é isso que eu tô dizendo, mas não é uma carta que vale 1.300.000, né? Então, o que carrega mesmo é o nome ali do Gullit e o fato dele ser bugado. Igual o 90 e o 93, chat.